Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Jean. Bem-vindo ao canal 3Games. Bom, demorou, mas estamos de volta. de Dinast. Vamos dar continuidade bem bacana aí. E conforme prometido para vocês, falta fazer o establo, né? E a gente vai estar tá fazendo agora, beleza? Bora nessa? Deixa eu colocar a marretona na mão aqui, ó. Vamos torcer que ela encaixa aqui atrás um único lugarzinho que tem pra gente colocar ali, tá? Mas antes de começar, eu convido você que está chegando agora no canal, não é inscrito? Se inscreva aí no canal, beleza? E ative o sininho de notificações, beleza? E não precisa nem falar, né? Só com o dedão no like para dar aquela força no nosso canal aí. E se possível, galera, assista o vídeo até o final, isso ajuda muito, muito mesmo, tá? Agora sim, tudo dito, vamos lá. Eu vou criar, vamos torcer que. Encaixa aqui, cara. Aqui, ó. Ai, cara. Aí, encaixa, encaixa. Vem mais pra cá, Mais. mais, Aqui. Aqui. Cadê a entrada do, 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 do. Aí, rapaz. Pega a aqui agora. Cadê a entrada do. Vou virar aqui pra mim ver. Deixa eu ver. Eu não sei onde que é a porta do negócio. Ah, a porta é aqui, tá certo. É aqui, ó. Aí, ó. Aqui mesmo. Vem. E agora não encaixa mais. Vem, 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 vem. Ah, tava certinho ali, mano. Aí, é. Vai pra cá. Vai pra cá. Se eu, se eu colocar aqui, vai dar, vai dar fubá, que eu não vou conseguir construir ali, mano. Eita, olha em casa, hein. Se eu colocar aqui, ó, vai ficar emendado ali, ó. Eu não vou conseguir construir o telhado. Aí eu construo. Aí ah, eu construo. Aí. Ah dá. Tranquilo. Vamos lá. É. Ó, oh, não tem como dar update no. Não tem como dar update, mano. É assim, pronto, acabou. Então nós precisamos de graveto e tora. Vambora. Graveto e Tora. Vem aqui. Gravetinho. Vamos pegar um... Um focadinho um aqui, ó. Tô louco, mas é muito graveto, né, João? Vamos pegar a tora. A tora é pesada, ó. Tô com 20, 70, 50. Vou ficar um pouquinho pesado, mas dá pra ir, ó. Eu gostaria que vocês deixassem no comentário, por gentileza. O feedback de vocês é muito importante sempre, galera. Sempre. Curtiu o novo design do canal? Curtiu o Jão aí na facecam? Ou rank esse cara feio que tá aqui na sua presença? <laughs> Quero saber a opinião de vocês, beleza? Um. Vamos bater aqui. que, que vai, fi. Eita. Aí é. Aê. Ah, é. Ó, esqueci de falar. Convido vocês para participar da The Live. Onde eu faço live de segunda a sábado, às 7 horas da noite, tá? O link tá aí na descrição. Ou só dá uma olhadinha lá no banner, lá em cima, lá, ó. Vai estar tá escrito TheLive.tv barra Games. Você pode. Você pode entrar. Ih, quebrou o machado, velho. Eita, não passo aqui. Tô gordo. <laughs> Deixa eu pegar aqui. Acho que é dois gravetos. Um graveto. É, você pode entrar com a sua conta do Google ou com a sua conta do Facebook. Aí você não precisa criar conta. Se caso você não tiver nenhuma das duas, que eu acho meio impossível, aí você cria uma conta. Confirma no seu e-mail. Loga na The Live. Procura por 3Games e clica em follow, tá? Beleza? De segunda a sábado às 7 horas da noite. Essa gameplay, por exemplo. Estou gravando junto com o pessoal lá na The Live. Então o pessoal tá curtindo comigo, tá se divertindo e eu já tô aproveitando gravando aí para vocês, tá? Bora, vamos terminar esse negócio aqui, mano. Ah, teve um amigo nosso aí, o César. É. Eu não sabia disso. Ele falou que a produtora tirou a opção. Estão ligados que se colocar um homem e uma mulher numa casa, eles criam. É, eles, eles fazem bebê, né? Se eu apertar aqui, ó. Vocês vão ver, ó. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete, oito crianças com a minha. Nós podemos fazer filho. Mas os habitantes aqui, né? Da, da vila não fazem mais filho, tá? Isso foi o nosso amigo César que me passou. E aí? Será que o produtor acertou nisso, cara? Porque, na verdade, até em live eu já comentei isso com o pessoal. É chato, velho. Toda hora tendo filho, tendo filho, tendo filho. Porque quando tem filho, a esposa, aqui, ó, ela é mãe, ela não trabalha enquanto a criança não completar dois anos de idade. Então, toda vez que a gente fazer um casal ter filho, pode ter, dependendo da casa ser construída, tem três camas. Rapaz. Quatro camas, na verdade, né? É um de casal e dois de solteiro. Sendo a, a mulher não fica trabalhar, mano. Fica sem trabalhar o tempo todo. Ó, <laughs> o oh, Vicentão saindo aí na live. E agora, aqui em cima, o que é? É palitora. Fora, Bora. fora, Bora. Fora. Beleza, agora é só palha. Sorvete. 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 <laughs> Esse barulho da galera de sorvete, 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 é lá da The Live, tá, galera? Deixa aí eu pegar palha. Aí, beleza. Colocar a tora ali, ó. E... Aí, tio. Eita. E já era. Uma respirada, né? Ei, obrigado. galera mandando limão lá na live. Aê! Aquela respirada. Vou pegar o fôlego aqui. Uf. Aí sim, hein? Terminamos. E agora a gente precisa de 10 mil pra comprar uma vaca. Na verdade, eu acho que só tem vaca, não tem boi. Não sei, depois a gente dá uma olhada. Eu não, você acredita que eu não confirmei isso? Só sei que é 4 mil cada vaca. E eu vou estar tá fazendo isso aqui, ó. Que a produtora mudou. Essa parte aqui, ó. É o calcário. Vamos ver. A gente vai pegar um pouquinho de calcário aqui, ó. ó 71. Tá devagar, mas dá para ir lá. A gente vai colocar calcário na nossa casa. E que quem acompanhou a série sabe. Antes a gente usava. Argamassa. Agora não é mais. Agora é calcário. Então a gente chega aqui, ó. Tem que ir, ir, reparar. É upgrade, né? Atualização. Tá vendo ali, ó? Calcário. O design fica igual que a gente tinha colocado de argamassa. Só que em vez de usar argamassa, a gente usa o calcário agora. Firmeza? Fazendo isso, a família fica mais feliz. Achar não vai quebrar, não. Aí, ó. Top. Beleza. Cara, eu tô muito ansioso pra esse jogo atualizar e vir novidade, mano. E a maior novidade que eu tô querendo que venha é o Pocotó, mano. É o cavalo. Porque se eu parar aqui e vim aqui no mapa, ó. Eita. Cadê o um mapa? é? Yeah. Ó. Tá vendo que tem ponto de exclamação ainda, que são missões para fazer? Mas eu não vou ficar batendo perna pra lá, mas nem cavacatus. Porque a gente já completou. Tudo da, a, as quests aqui do jogo. Mas tem mais quests se você quiser fazer, né? É, eu quero fazer, mas... Bater perna, não. A hora. Eu vou, vou, eu vou fazer quando sair o pocotó. Aí eu vou fazer. Ih, acabou o calcário. <laughs> a galera da live tá falando assim, ó. É a primeira vez que, que o pessoal vê bater reboco na parede, né? Calcar na parede com marreta. <laughs> Tem que ser uma é, a gente tá na idade. O nome do jogo, né? Medieval de né? Então. Aquela época não tinha a colher de pedreiro, né, mano? Dá um desconto pro jogo. Dá um descontinho pro jogo, né, mano? Beleza. Opa, faltou só aqui. Beleza? Show de bola, ó. Meu filho já tá grande, 9 anos de idade, 12 anos já dou uma inchada na mão dele. Pra trabalhar, né? Ó, top, hein? Já era. Ó, não tem mais o que fazer. E agora sim, a gente vai pegar 4 mil. Vamos ver quanto custa aquela vaca lá, velho. 4 mil. 4 mil eu sei que é. Ou levar 400, quatro, aí quatro Ficou 5 mil pra, pra taxa aqui, né? E vamos lá ver. Deixa eu tirar essa marreta da mão. Se tem boi. Não prestei atenção se tinha boi, porque tem bezerro lá. Se tem bezerro, tem que ter o racha firme fêmea, né? Vai que. Vamos aqui. Olha lá, ó. Vê? Ô, oh, mimosa. Olha lá, tem bezerro, Você tá vendo? O bezerro, galera, custa 4.500. Nossa, é 5.000. Ó. A vaca é 5.000. Vaca, 5.000. E vaca, 5.000. Se tem bezerro, cadê o boi? Era com esse cara aqui, mano. Sorvete. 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 <laughs> Obrigado pelo sorvete, mano. Subimer. So so Subimer. So Subimer. So Subimer. <laughs> o cara anda fazendo coisa que não deve ali, velho. Eu vou ter que voltar a pegar mais 500, mano. Você é louco. Eu derrubei uma árvore aqui e nem cortei ela, ó. Eita. Rapaz, perdi viagem. Eu ia falar pra ele: faz fiado. Dou 4,500, depois dou 500. Melhor não, né? Vou pegar mais 500 aqui. Mas, na verdade, nem 500 não é, né? Eu vou pegar aqui: vai. 473. Não deu ainda. 500. 5.063, ó. Tem que ter o 3, né? Por que eu não peguei 5.062? 5.070? Pode ter certeza. Ou seria 5.063, 83? É, eu vou aqui por cima. Não vou atravessar dentro da vila, não. Aqui, ó. Depois eu vou trabalhar mais um pouco. E juntar dinheiro para comprar outra vaca. Duas é bom, né? Vamos comprar uma aqui, ó. E... Estábulo. Comprar. Aí, beleza. Menos cinco. Já tá lá no estábulo. Beleza? Roubei a vaca do tio lá. Ficou com duas. Sif. <laughs> Vai ficar sem leite. Vamos lá ver se tá lá mesmo. Amém. Vai lá, eu vem reclamar com ele. Você está sujo, não diga. Já já eu tomo banho, calma. Vou passar ali e tomar banho. Eu tô fedendo, mano. Chegar perto da minha mulher, ela dá conta. Aqui, ó. Primeira vez que eu vejo também tomar banho de luva, né? Aí já era. Vamos lá ver a nossa vaquita e e a o mimosa dá leite. Ó, já dá leite, mano. Só pegar o balde ali. Quer ver? Será que eu vendi os baldes? Eu acho que não. Ó, tem três baldes aqui, ó. Vou pegar os três. Já dá pra fazer comida com leite agora, mano. Tem uns pãozinhos que faz com leite. Vamos ver. Ó, ordenhar. Eita! <laughs> Ô, tia! Eu ia falar assim: se eu não der três balde de leite, eu meto o pé no bard. Aí deu um só. Ai, cara. Que munheca de leiteira. Rapaz do céu. Eu vou guardar. Deixa eu ver. Ó. Balde. Deu balde de leite aqui, ó. Balde com dez leite. Hum. Ali na padoca? Pato. Toca. <laughs> Taverna. Faz pão aqui, mano. Aqui faz coisa com leite, fi. Farinha, grão, balde de água. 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 Água, água. Deixa eu ver aqui. Pão. Torta. Tu veste? Não. Carne assada? Não. Ô, louco. torta. Cebola. O leite é só pra vender, mano. Rapaz, o leite é só pra vender. Só pra vender o leite mole. <laughs> Mas tá bom. É... Bom, é isso aí. O que eu vou estar tá fazendo, galera? Lembra que eu falei para vocês que eu não vou trazer coisas repetidas para vocês, né? A gente meteu o calcário lá naquela casa. E agora, ó. Eu vou mandar... Trabalhar, funcionário trabalhar, pegar calcário, vou colocar calcário em todas as casas, tá? Em todas. Beleza? E assim que tiver novidade, eu venho trazer para vocês. Qual seria a novidade? Uma não é bem novidade, né? Eu vou tentar pegar level aqui, que é sempre fazendo a mesma coisa, plantando, colhendo, fazendo as coisas. Pra fazer o, o nosso estoque level 3. E a pescaria level 3. Aí a gente fez tudo o que tem no jogo, tá? Lógico, vai faltar cercar a vila, colocar a gradinha, fazer a decoração aqui na vila. Isso eu vou fazer, mas aí eu vou fazer com vocês, beleza? As coisas repetida. Eu vou estar tá jogando em live. Pra gente tentar avançar o mais rápido possível no jogo. Esperar a atualização do jogo para mim estar tá continuando a série com vocês. Então, agora vai demorar um pouquinho pra sair vídeo do Medieval Dinastia aqui no YouTube. Mas não acabou a série. Aguarde. Assim que tiver novidade, lançamento do jogo, eu volto aí com vocês, beleza? Fica assim? Espero o apoio de todos vocês aí. E a gente se vê na próxima gameplay. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Valeu.